A unidade de saúde do bairro Cidade Alta, na madrugada desta segunda-feira, foi vítima de um arrombamento com ato de vandalismo. Nesse exato momento, estamos agora na sala da vacina. Como vocês podem ver, a sala totalmente destruída. Esse é o ato que aconteceu aqui no bairro Cidade Alta. Por causa disso, hoje, nesta segunda-feira, não vai ter atendimento ao público. A diretora vai explicar como vai ser o trabalho a partir de agora. As vacinas todas jogadas no chão, tiraram da geladeira, porque tem que estar protegida na geladeira, né? Então tá tudo jogado no chão. Todas as salas eles entraram e fizeram um monte de bagunça, jogaram álcool em cima dos computadores, né? Detergente, mexeram com muito bisturi, pegaram ali seringa também, né? Que a gente acha que eles estavam usando até essas seringas, né? Porque tem muita seringa espalhada, né? Que está sendo usada. E a gente fica triste com essa situação, né? Porque a gente vem pronto para trabalhar, né? E a população precisando, porque hoje mesmo, já o tempo todo, a gente tem uma pessoa aqui na frente avisando, porque pelo acontecido, né? Que não vai ter atendimento hoje, né? E essa situação é complicada, né? Porque a gente está aqui para servir a população e acaba tendo, a gente não sabe quem, mas são pessoas fazendo esse vandalismo aqui, né? Que a gente não sabe quem, mas, gente, é triste a situação que a gente se encontrou hoje aqui na UBS. Na sala da doutora Ana Fuji, né? Que ela tem os bonequinhos que ela faz o atendimento com as crianças, né? Que ela faz o atendimento dela. Então, usar a cama que ela usa lá, né? Usar a cama que você, igual você disse, né? Até fizeram sexo lá na cama, né? Então, assim, é complicado. Então, tanto lugar que eles têm para estar fazendo isso, né? Então, ainda vem usar o posto para estar fazendo isso, né? É triste. Hoje não vai ter atendimento, né? A partir de amanhã vai estar ok, porque hoje a gente vai estar esperando a perícia para vir fazer, para vir colher aí, né? As digitais. E a gente, à tarde, a gente vai fazer um mutirão de limpeza, porque aqui precisa de um mutirão para a gente limpar, para deixar tudo organizado, para amanhã voltar normalmente. Amanhã, a partir das 7 horas, estamos aqui esperando a população para precisar, o que precisar, né? A gente estamos aqui esperando. A gente vai ter que fazer o levantamento de quais vacinas, porque tem que levantar certinho, né? Porque quantas que estragaram, as insulinas também que tiraram fora da geladeira, porque não pode, tem que deixar dentro da geladeira, tem que manter geladinho, né? Pelas características que a gente pôde observar, provavelmente foi a ação de mais de uma pessoa, né? A gente acredita que seja talvez algum usuário de droga, né? E talvez com a intenção de subtração de alguma coisa. E aí acabam fazendo a ação de vandalismo, que foi o que ficou mais caracterizado, foi vandalismo mesmo, né? Que deterioraram muito produtos de higiene, de limpeza, né? Algumas unidades de insulina jogaram pelo chão, álcool, defecaram em algumas salas. Então, é típico de uma ação de vandalismo mesmo. Então, a gente observou ali alguns pontos que é possível as coletas de digitais. Já orientamos o pessoal a isolar, preservar o local. E agora a gente vai acionar a equipe, né, dos papiloscopistas, né? E eles vão vir fazer a coleta com o produto respectivo, para depois fazer um confronto no banco de dados que eles têm, né, do Estado, e ver se é possível ou não a identificação dos agentes.